Vocês, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal. Eu sou o Guilherme Top, seu corretor de imóvel aqui em Capão da Canoa. Eu vim te mostrar um apartamento sensacional, que é o Loft. Nada mais que o JK, famoso JK, que o pessoal conhecia muito. Hoje tem muito JK antigo à venda na cidade, só que agora se chama Loft, né? Um nome mais moderno, né? E o nome condiz com a realidade que a gente vai ver aqui hoje. É um apartamento compacto, tá bom? Na casa de 30 metros de área, mais ou menos. Tá, uma vaga de garagem, edifício sensacional. Eu já mostrei o edifício. Tá, nós estamos aqui no Residencial Sua Morada, do ladinho da Praça Bojanowski. Maravilhoso, local maravilhoso mesmo. Vale muito a pena conhecer o padrão de imóvel e a região, tá bom? Vamos dar uma olhadinha? Vem comigo, olha só. Aqui é a entrada do apartamento, tá, gente? Ó, aqui nós temos a fechadura digital. Eu já mostrei ela pra vocês antes. Ó, essa aqui é a entrada do apartamento. Olha só se não é um ambiente gostoso de se ter. Tá, um apartamento compacto, né? Que nós temos cama, guarda-roupas, divisão de ambientes. Que nós temos uma sala de estar, ali a sala de jantar, churrasqueira e cozinha. Tá? Vamos dar uma olhadinha aqui, ó, nessa parte da cama. Vocês podem ver, olha o capricho. Ah, mais uma vez, a minha amiga Mari Perim, lá de Lajeado, tá de parabéns pelo trabalho. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o contato da Mari para vocês fazerem um orçamento com ela, caso vocês precisem. Olha o acabamento, tudo PVC, esquadrias de altíssima qualidade. Olha o guarda-roupa, eles conseguiram aproveitar um espaço bem legal. Ficou duas portas grandonas de espelho, ficou bem bonito. Ali no cantinho ainda tem mais uns nichinhos, tá bom? Aqui, ó. Isso aqui já faz parte da sala de estar, tá bom? Que quadro bonito. Olha só. Muito bonito esse quadro, gostei. Quero um desse pra mim. Tá lá em casa, bem na minha sala também, fica bem bonito. Olha só, gente. Vamos dar uma olhadinha aqui na sala de estar, bem aconchegante, tá? Bem aconchegante. Eu vou te ser bem sincero, para um casal de repente com um filho, uma pessoa solteira, um adulto solteiro, não precisa mais que isso aqui não, gente. Não precisa não. Aqui nós já temos churrasqueira revestida, muito bonito esse revestimento aqui, esse porcelanato ficou muito legal, tá? Aqui nós já temos a cozinha, olha só, nós temos o forno aqui embutido. Tá bom? Aqui nós temos a coifa. Aqui nós já temos o aquecedor de passagem, controlando a água quente aí do apartamento e o gás, tá? Esse granito aqui, gente, ó, é todo o preto Via Láctea, tá? Muito bonito. Refrigerador, tá bom? Aqui, ó, nós temos bastante espaço para os seus acessórios de cozinha, né? Olha só. Muito legal mesmo. Muito legal mesmo. Ah, Guilherme, não tem área de serviço? Pois é, gente. Ele tem área de serviço. Aqui, ó, deixa eu te mostrar, meu bem, olha só. Aqui, ó. Olha só a ideia que o pessoal teve. Muito legal. Aqui está a sua área de serviço, meu bem. Olha só que legal, gente. Aqui nós temos um sistema de luz por presença. Vocês viram que no momento que eu abri a porta, acendeu a luz. Né? Muito legal. O quadro de energia elétrica também, as passagens, ficou todos aqui atrás, ficou bem escondido, tá? Ficou muito legal. As portas todas com um sensor de fechamento. E aqui nós temos o banheiro, que pra mim é um banheiro luxuoso demais, gente. Olha esse banheiro. Que coisa mais linda. Banheiro com ventilação direto pra rua, chuveiro a gás, tá? Olha só essas louças, todos muito, muito bonito mesmo. Muito, muito legal. Tá.
Pessoal, se eu tiver errado, vocês me corrijam. É ou não é o melhor loft do Rio Grande do Sul? Né? Quem sabe do Brasil, né? Vamos pensar grande, né? Olha só, mais uma olhadinha aqui pra vocês. E vou me despedindo por hoje. Espero que tenham gostado. É um vídeo meio curto, né? Mas acredito que deu pra mostrar todos os detalhes aí pra vocês. Tá? Empreendimento sensacional. Parabéns aí, Cristiano, consultora sua morada. Chegou chegando na praia, né, meu amigo? Um abraço, gente. Até a próxima. Tchau, tchau.